Long time no see. You! Why is he here? I'm impressed that you managed to deceive me. It seems I underestimated your abilities. You truly are interesting. Quiet, yet possessing the courage and determination to take action. Under different circumstances, we could have been great rivals. Or perhaps even friends. How wonderful. You don't allow yourself to be enslaved by such things as human relations or past selves. And so your heart is always free. The exact opposite of mine. To be honest, I'm envious. I wonder why we couldn't have met a few years earlier. But it's no use talking in hypotheticals. That didn't happen in reality. Akechi, why are you cooperating with someone like Shido? Don't you see what this palace looks like? His true nature is... Cooperating? What are you talking about? I don't care for Shido or this country. All this is to make Masayoshi Shido, my father, acknowledge me, then exact revenge on him. Shido is your father? Remember I said before how my mother had been in a relationship with some good-for-nothing man? So I'm his bastard child. My very existence is nothing but a scandal. My mother's life turned for the worse after she had me, and died. I was a cursed child for her, too. That's horrible. I resented him, but he was already a high-ranking official by then. A kid like me could do nothing. But that's when it happened. That's when I learned about the cognitive world. Someone, be it god or demon, gave me a chance. I couldn't contain my laughter. You son of a... Who cares? My targets were all doing the same damn thing in this eater-be-eaten world. All I did was remove their evil from society. How is that any different from the Phantom Thieves? We're not murderers! So what? Masayoshi Shido is finally within my grasp! Once he reaches the apex of his power and acknowledges me, I'm going to whisper in his ear. I will tell him the truth of who I really am. And that's when I, an utter disgrace to the world, will rule over him. I will prevail! What a warped thought. It's almost pitiable. In just a few weeks, my plan would have come to fruition. But no. You just had to interfere! I can still take it back, though. I'll just need to kill you all. We won't get killed for something like that. You talk big, but you're really nothing more than a little kid throwing a temper tantrum. Don't lecture me, you piece of shit. I am going to personally thrust Masayoshi Shido into a living hell. So, Joker, rest easy and die. I agree. There is no need to speak any longer. You sure sound confident. Don't go pressing your luck.
We already know all your tricks from back when you were working with us. Joker. How could you be so successful while having such an idiot as your partner? Huh? Quit bluffing! It's no bluff. If he truly is behind the mental shutdowns, he's likely only shown us a fraction of his strength. I'll tell you all about my true power. While you die, you can take that knowledge with you to the grave. Kill them! The mental shutdowns aren't the only incidents people are talking about. There are also the breakdowns which cause people to turn psychotic, creating accidents and scandals. Those cannot be explained unless the true culprit has the power to make people's hearts psychotic. That's right! It's my power. One that you don't have! He's gonna try something. Allow me to show you! Persona! What was that? That wasn't Robin Hood. Could it have been a different persona? Even the feeblest existence can gain tremendous power once the chains on its heart are broken. You'd better not underestimate these two. What did Akechi do? The enemies are way stronger now! É claro que o Akechi ia enviar seus lacaios antes de dar um jeito na gente e pôr a mão na massa ele mesmo. Mas adivinha só, Akechi? Isso não vai funcionar. Pra essa batalha, nós precisamos focar muito nos buffs e debuffs, principalmente nessa hora, porque esses monstros, eles têm o Desperation e eles vão dar um hit kill se você não tomar cuidado. Agora, por hora, nós temos que focar primeiro no Matarunda e depois vamos dar uma Maracuja na gente, pra então termos defesa total. Porém, por hora, eu quero garantir essa defesa dando Tetracorn da Haru no Jack, porque assim ele vai ter defesa contra ataques físicos. Na verdade, ele já tem defesa contra ataques físicos. O importante é ele ter como refletir, porque assim ele vai dar um dano tremendo nesses caras. Então, vamos ficar com o Tetracorn da Haru. Então, oh shit, não deveria ter errado isso. Mas tudo bem. O Megaton Rage do Ryuji, ele continua dando bastante dano nesses caras, por mais que... Ai, fuck. Eu poderia já gastar um pouco desse peso do Mono pra poder dar Medeira Ram, mas tá muito cedo na batalha, então eu só vou usar um Tech Medic, seria mais inteligente nessa situação, principalmente porque eu ainda consigo usar mais um One Shot Kill antes, porém, oh shit, eu não vou usar esse escudo aqui que senão vai fazer, vai tirar o efeito. Bom, vou usar uma Life Stone no Joker só por garantia, eu não sei se eles vão acertar ele. Oh shit, boa! Ok, conseguimos usar bastante dano dele já de volta, porém todo mundo agora tá numa situação muito ruim, porque como eu disse, eles são muito poderosos, muito fortes mesmo. Nós temos que derrotar eles o mais rápido possível. Tanto uma quanto a outra Shadow são muito poderosas, então você tem que tomar cuidado nessa batalha todo o tempo e tentar boostar elas o mais rápido possível. Pelo menos acabar com uma delas logo de cara. E isso não tá acontecendo aqui, eu tô me dando muito mal. Porém, eu conto com o Tetracorn da Haru pra poder dar o resto do dano. Porque, na verdade, esse é o que dá o maior dano. E com Desperation, como vocês podem ver, eles estão com o maior dano possível de ser dado nesse jogo. Legal, não era bem o que eu queria. Não preciso de mais agilidade, Futaba, mas tudo bem. Muito obrigado, viu? Agora nossa defesa baixou, estamos num momento crítico. Porém, eu tenho o Melka Zero aqui comigo pra poder me dar todos os buffs e debuffs que eu preciso. Um pouco de dano e até mesmo resistência contra próximas skills que eu vou tomar do próprio Akechi em breve. Agora, eu tenho que continuar nos mantendo vivos, pelo menos. Isso é o mais importante. Eu vou manter a Haru viva, porque assim ela pode dar mais um one shot kills. E enquanto você, Mona, com sorte, você consegue dar algum dano. Eu não quero usar o seu SP pra usar o Garudine. Eu sei que não dá pra acertar crítico neles, então... Apenas sobreviva, Mona, e não perca seu SP, isso é o que mais importa. E holy shit, ok, ainda bem que a gente perdeu. Nossa senhora, é o fim, acabou, não tem mais como. Caraca, por a gente ter diminuído a nossa defesa, quer dizer, nossa defesa ter voltado ao normal, eles deram muito dano neles mesmos, e isso acabou com eles de fato. Ah, ok, próximo, Cat. Well done. That power to make others turn psychotic.
He used it on actual people? This guy's out of his mind. Of course I didn't expect you to be defeated by them. You have deceived me and escaped death, after all. I wouldn't give up my chance to massacre you with my own two hands. He's coming. Brace yourselves! Let's do this. Tudo bem, Cat? Vamos dar um fim nisso de uma vez por todas. Para essa batalha, ela vai ocorrer de várias maneiras diferentes com o decorrer dela. Evitando dar spoilers, eu não irei falar nada, porém, apenas se prepare, porque isso vai acontecer, como eu já disse, de muitas formas diferentes. O Akechi, ele é um pouco mais fraco nesse estado, porém, ele tem as skills Bless e Curse para tomarmos cuidado. Eu direi que para essa batalha, nós podemos tanto jogar o nosso próprio jogo, quanto jogarmos o jogo dele. E eu diria... vamos jogar o nosso jogo. Como vocês viram, com o Melchizedek eu tenho tanto a skill de drenagem para o Bless quanto o Curse. Então, para essa batalha contra o Akechi que só tem Bless e Curse, e ele literalmente só vai focar o Joker com essas skills, nós estamos mais do que completos para esse estágio da batalha. Como eu disse, ela vai ocorrer de várias maneiras diferentes. Por hora, eu não preciso me preocupar. Eu vou sempre ser curado pelo Akechi e vou nulificar o curse dele. Agora, quanto aos outros membros, eu não preciso me preocupar. Eles só vão precisar dar dano. Eu vou me dar ao luxo de gastar um pouco desse SP do mono para dar o Garudine. Eu ainda tenho alguns itens de recuperar SP se eu precisar muito mesmo. Porém, não acho que seja necessário. Pelo menos não agora. O Igan agora... vai acertar o Joker de novo. O Akechi tem muita raiva do Joker. Porém, eu acho que não adianta. Não importa o que você faça, Akechi, você não vai conseguir me pegar. Eu vou bloquear todo o seu dano Curse e drenar todo o seu dano Bless. Agora, pela terceira e última vez, não se enganem. Nessa parte, o Akechi é realmente muito fraco comparado a todas as outras partes da batalha. Todas as outras fases da batalha. Vocês vão ver isso no decorrer dela. Porém... eu não queria ver isso, porque as coisas vão ficar bem feias aqui quando ele atingir a metade da vida. Ah, sim, tem esse problema. Eu não consigo me defender de skills físicas. Eu poderia usar um shield da Harum, Tetra Karn, talvez. Porém, não tem com o que me preocupar. Eu não vou usar o Beat Chain agora. Seria loucura. Eu vou apenas usar o Takimeric e... ser para conseguirmos tirar a metade da vida dele, para então seguirmos em frente... com a próxima fase da batalha. Eu vou apenas manter a vida do Joker estável para poder então me dar ao luxo de gastar outras skills sem ter que me preocupar com ele. Quando ele atingir a metade da vida, que eu acredito que seja agora, ele vai revelar mais uma de suas faces. So, neither of us had shown our true strengths, huh? Don't underestimate me! Só eu que vejo uma semelhança entre o Akechi e o Kira do Death Note. Sei lá, só um comentário, mas agora com esse Almighty Damage, se tivermos sorte... ok, estamos todos bem, maravilha. Quer dizer, bem naquelas, né? O Ryuji e a Haru já estão nas últimas, mas... agora que ele está nesse estado, nós só vamos ter que diminuir o ataque dele. Não mudou muita coisa ainda, na verdade. Só que eu tenho que continuar contando com buffs e buffs nessa situação. Quanto mais difícil for ficando, na verdade, mais eu vou ter que contar com buffs e buffs, então... por hora, Morgana apenas no escure, porque estamos numa boa situação agora, mas nem tudo são flores como você, Haru. Vamos dar um jeito nele, com o máximo de dano que podemos dar. Ok, ele vai dar o charge agora, o que significa que o critical rate dele vai aumentar. Então, provavelmente o próximo ataque dele vai ser destruidor. Eu espero que ele não me ataque. Eu vou provavelmente... nossa, ainda bem que a Futaba aumentou a nossa defesa. Mas agora, a Cat... será que você usou seu critical rate, seu charge? Eu tenho uma surpresinha pra você. Não tenho charge, eu tenho o Revolution. Assim, todos nós teremos o critical rate aumentado por 3 turnos. E eu não vou ter medo de usá-lo com o meu time inteiro dando dano em você. Eu acho que isso será muito mais impactante do que você nos dando algum dano. Eu só preciso ficar vivo e talvez, será que eu consigo desarmar o efeito? Droga, não. Seria muito bom se eu pudesse tirar o charge dele depois de ter dado o Revolution em todo mundo, mas isso também seria muito quebrado. Mas seria muito interessante. Enfim, eu não tenho problema com isso. Eu vou correr muito risco com o Joker e tomar um crítico dele, mas por hora eu só tenho que focar em me proteger e ficar vivo, na verdade. Então, Haru, me dê o Tetra Karn, assim eu vou... ter garantido que eu não vou morrer no próximo crítico que ele me der. E talvez com o Metal Rage, se ele focar em mim, ele vai tomar muito dano. Nossa, cara, isso deu muito dano. Mas agora, a Cat, suas últimas palavras. Está na hora de dizer adeus com o meu persona-chave nessa primeira parte da batalha, Melchizedek. Go,
Use o Megaton Rage e acabe com isso! Damn it! So he's able to turn people psychotic. I thought it was some special thing like the Nav, but it seems to be his own persona's power. I can't believe that the ability to control and drive others mad was born from within his heart. I'll kill you. You're all gonna die. Will you please stop? You're fighting the wrong people! We both hate the same guy! Why do we have to go against each other? Killing us won't make you happy. But... I... This ain't about what Shido says! You're your own person, you gotta know that! Damn it! You know, sometimes I think about that fake Medjed that you guys made up. That was the worst trap, but... If not for that, I don't think I'd be here right now. Basically, it doesn't matter where you start over. And you don't really hate Joker, do you? That smile before we fought. Isn't that how you really feel? Follow your true feelings. Even if you think people hate you or don't want you around, that's... Shut up! Teammates! Friends! To hell with that! Why am I inferior to you? I was extremely particular about my life. My grades. My public image. So someone would want me around. I am an ace detective. A celebrity! Akechi-kun. You're just some criminal trash living in an attic! So how? How does someone like you have things I don't? How can such a worthless piece of trash be more special than me? Don't give me that cliche bullshit! What was that? A black mask. What about the other one, though? The one with the black mask. A black mask? Wait, who's he talking about? It can't be. There was another intruder besides us within this palace? Then what Kaneshiro said before? These palaces can net you loads of cash. You could do whatever you wanted to people's hearts. I'll let you in on a little something. There's a criminal using other people's palaces to accomplish whatever they damn well please. They don't care about consequences, psychotic breakdowns, mental shutdowns. Anything goes. So, you were behind the mental shutdowns after all. Oh, this is great. I'm surprised. This is actually a first for me. I might even have to try my hardest against you. You know, I just came up with a fun little idea. I wonder how far I can go with this. Fun? You wanted to see my powers, didn't you? Fine. I'll show them to you. I've never felt like this before! You're right. I don't give a damn about Shido's acknowledgement. All I care about now is killing all of you! To prove I'm better than you! Here. I'll show you who I really am! Come, Loki! Again, it's that persona.
Don't make me laugh. Justice! Righteous! Keep that shit to yourselves! You and your teammates piss me off! He can use two separate powers? Then everything, even his appearance, was a fake! You're going down! I'll destroy you! Go down with me! No way! That bastard! He made himself go psychotic! Now, let's see you drop dead one at a time in front of your precious friends! Damn it, he's lost it! Here comes! Die! You're the trash of society! I will kill you! Destroy you! Crush you! Teammates are nothing but trash! His new persona's power is unknown. Everyone, stay on guard! Finalmente, Goro Akechi, responsável pelas paradas mentais e colapsos psicóticos, filho de Masai Yoshishiro, bem conhecido como Black Mask. Tá na hora de darmos um fim a isso. Bom, para a batalha contra o Akechi nessa forma, sua forma final, nós teremos dois turnos. Na verdade, ele atacará em dois turnos e nós teremos duas fases nessa batalha. Para ele, nós teremos que pegar o nosso conhecido e confiável Rangda, pois ele tem Repel e Nullify para todas as skills que ele tiver que nos mandar agora. Akechi, você não tem escapatória. Primeiro eu vou tirar o seu ataque, você não vai conseguir me dar dano algum nessa batalha, a não ser com Almighty Damage. Isso eu tenho que tomar cuidado, porém eu sempre terei comigo ao meu lado a Makoto. Quando estiver chegando a hora, na verdade, no turno da Haru, já vou trocar ela, porque a Haru tá com pouco SP e, sinceramente, não preciso mais do Makara Karn ou do Tetra Karn. Então, Makoto, chegou a sua vez de brilhar. Então, depois eu vou trocar o Ryuji pelo Yusuke, porque o Ryuji, ele é muito útil também para a próxima fase da batalha. Enquanto isso, gente, olha só pro Loki, cara, que persona fantástico. Na verdade, ele tem uma curiosidade. Oh, shit, dá bastante dano, mas isso não é uma curiosidade dele. O design do Loki, na verdade, foi inspirado numa camuflagem da Primeira Guerra Mundial, onde navios usavam, era chamado de Dazzle Camouflage. Isso daí eu li no artbook de Persona 5, é muito interessante. E ela basicamente fazia os inimigos não poderem distinguir a distância e velocidade do navio, porque seguia um padrão de linhas pretas e brancas que fazia essa ilusão de ótica. Mas agora sim, chega de curiosidade, vamos acabar com esse cara, dar uma surra na bunda dele. E olha só, cara, shit! Ele conseguiu dar Dizzy no... Oh, fuck. Na verdade, deu Fear no... Ah, droga. Eu tenho que tirar isso antes de 3 turnos, senão vai ser o fim do Skull. Tá bom. Por hora, eu não tenho como dar skills de dano físico nele. Na verdade, como ele tem o Tetra Karn nesse turno, eu não posso de jeito nenhum dar um dano físico nele, a não ser que eu queira tirar esse escudo. Ou seja, ele vai ter o Tetra Karn em todos os próximos turnos até a sua segunda fase da batalha. Ou eu posso tirar esse escudo de uma certa forma, atacando ele. Simplesmente atacando ele, eu vou tirar esse escudo e em seguida eu vou poder dar um dano mais brutal, dano físico mais brutal, como um one-shot kill. Entenderam? Eu espero que sim. Mas bom, nessa batalha eu não vou estar fazendo isso de jeito nenhum. Eu quero entrar no jogo dele dessa vez e eu não usarei skills de dano físico enquanto ele estiver com o Tetra Karn. Eu vou mostrar pra você que eu posso vencer isso sem sequer usar um dano físico no seu turno, Akechi. Isso que eu falei nem faz sentido, eu quis dizer o dano físico enquanto você estiver com o Tetra Karn. Mas agora, como eu disse, eu vou trocar o Ryuji pelo Yusuke, porque o Yusuke sim tem um pouco mais de dano de gelo com o Buffo Design, ainda mais se eu aumentar o dano dele. Não que ele tenha mais mágica, no caso eu acredito que o Yusuke tem um pouco de mais de mágica do que o Ryuji. Não tenho muita certeza, mas eu preciso do Ryuji muito saudável para a próxima fase da batalha. Agora, Makoto deu free dive nele com a Annet. Bastante dano, maravilha. O ataque dele foi revertido, agora ele vai dar negative pile de novo. E isso pode nos dar... Oh, shit! Ok, pelo menos ela não tá com Fear, que é ótimo, ela não vai morrer ainda, mas... Tem boa tentativa, Cat. Esse Repel vai fazer muito efeito nessa batalha. Na verdade, deve ser mais justo do que parece. Eu não tenho muito dano, como deu pra perceber. Eu só vou ficar dando dano de gelo muito fraquinho. Mais importante é poder dar Repel e... Mais importante ainda do que isso é eu continuar vivo na batalha inteira.
Agora vou poder abusar mais um pouco do SP do Mona. Eu só tenho mais 3 midiaramas antes de usar algum item pra poder aumentar o SP dele. Midiarama custa 30 de SP, cara. Isso é um roubo, mas... tudo bem. O Maroku Kage agora, como vocês estão vendo, será muito abusado nessa batalha. Principalmente porque eu tenho que manter a saúde dos meus outros teammates. Agora ele deu o Tetracarn, ou seja, eu não posso atacá-lo de novo com danos físicos. Como eu já disse, holy shit, ele conseguiu um crítico. Quem foi? Não, Mona, não! Ok, calma. Pelo menos ele tá vivo. Ele tem o efeito de ficar vivo e agora ele deu Desperation. Isso sim, nós temos que nos preocupar. Sempre que ele acertar um crítico para ter o seu terceiro turno extra, ele vai dar o Desperation. Então tenham isso em mente quando forem batalhar com ele. Vou diminuir o ataque dele, por mais que isso não faça muita diferença. Eu não tenho muito o que fazer no turno do Joker. Eu vou apenas sobreviver e dar Repel quando ele atacar em mim. Enquanto isso, Mona, tudo que você pode fazer é dar Water Dine. Por mais que isso consuma um pouco do seu SP, não faria diferença ter 10 a mais ou 10 a menos quando você só gasta 30 de SP no Midiarama, no Midiarahan, quer dizer. E... bom, você só tem 98 agora, você ainda tem muito SP de sobra. A não ser que eu te dê um item que eu tenho. Eu vou usá-lo em breve, porém... shit, esse dano... ok, isso aqui tá bem. Se ele tivesse conseguido um crítico agora, isso sim seria um problema. Mas, por sorte, a Futaba aumentou um pouco do nosso HP. Isso não é muito útil, já que estamos no modo hard e o Akash pode literalmente nos dar one hit kill. Eu tenho sempre que ter isso em mente. Eu gostaria mais de poder aumentar nossa defesa ou ter um Tarukaja da Futaba. Mas, por hora, tá tudo indo muito bem. Eu preciso abaixar a vida do Akash até a metade. Assim eu vou conseguir ir pro próximo turno. Como eu não quero gastar o SP do Mono, eu vou deixar ele naquele modo de defesa mesmo. E a Makoto ainda tem um pouco de janela pra gastar o SP. Ela vai ter que usar bastante Maroku Kage nessa batalha. Porém, eu ainda tenho como gastar um pouco de SP antes de começar a economizar. Seria ótimo se eu pudesse colocar um holy shit. Ok, eu acho que ele acabou de cavar o seu próprio túmulo, Akash. Você deu 700 de dano em você mesmo porque você tá com Desperation. Então agora... acho que chegou a hora. Não, ainda não. Falta muito pouco. Eu vou colocar o Ryuji logo de uma vez. Aliás, a Ian talvez seja mais inteligente porque o próximo turno ele vai ter skills de fogo e... eu não sei. Eu acho que eu não fiz uma boa jogada. Eu acho que eu deveria colocar o Ryuji depois. Ah, mas enfim. Agora a Makoto deu o dano que precisa pra poder terminar com essa batalha. You're just pieces of shit who lick each other's wounds. Anything goes. You say your teammates. I'm not letting you off. Tudo bem, agora chegamos à segunda fase da batalha. Onde ele trocará o seu combo, ele usará agora Makara Karn para se dar defesa mágica. Ou seja, nós só precisamos agora usar skills físicas. O que é ótimo, um problema nisso tudo é que agora ele vai ter umas skills que vão dar mais dano e vai nos causar mais problema. Quando ele atingir um terço de vida, ele vai dar uma skill Almighty que vai dar one shot skill se eu não estiver com defesa aumentada aí em modo de guarda provavelmente. Então, eu tenho que tomar muito cuidado para quando ele atingir um terço da sua vida. Porém, por hora, eu só preciso dar dano físico nele. Eu vi, aí não era uma boa opção aqui nessa batalha. Eu já vi na hora. Por mais que ele tenha uma Arag pra poder usar nessa parte da batalha, é melhor tomar um pouco de dano com o Ryuji, pelo menos dar dano nele de verdade, com um physical damage. Mas isso funciona do mesmo jeito como eu disse da última vez. Se vocês quiserem dar alguma skill de mágica pra poder tirar a barreira dele e depois dar uma outra skill que dê mais dano, na sua opinião, vocês podem fazer isso. Eu não quero. Eu quero realmente entrar no jogo do Akash e dar só skills físicas agora, já que ele está com uma cara carne. Enquanto isso, como eu disse, ele vai dar um Marag. Tudo bem que foi uma skill muito fraca, nível baixo, porém... Ele conseguiu infligir Ignite na Makoto no Ryuji. Isso é mal. Ainda bem que a Makoto tem resistência a Curse e eu não vou tomar nenhum dano nessa batalha. Eu tô muito seguro, não tem com o que se preocupar. Na verdade, a única coisa que eu me preocupo é o Almighty Damage que ele vai me dar. Enquanto a isso, eu tenho o Repel do Seth. Eu poderia optar pelo Seth, ele tem resistência a fogo e tem Repel para Curse. Ou é o contrário? Não, é o contrário, ele tem resistência a Curse e Repel a fogo. Porém, eu vou colocar o meu próprio Melchizedek aqui comigo, porque eu confio muito nele. Aliás, o Rangda, eu gosto muito do Melchizedek, mas o Rangda, ele é a maior defesa que nós vamos poder ter agora no momento. Por mais que ele não tenha 100% de garantia que vamos não tomar nenhum dano nessa batalha, é ótimo podermos contar com a maior resistência possível, pelo menos até agora, cara. Esse personagem, ele é ótimo. Eu tive que aumentar um pouco do level dele pra poder ter algumas outras skills e dar dano e tudo mais, como o Iga. Por mais que eu não vou usar nessa batalha, eu só quis aumentar um pouco do SP dele, aliás, do nível dele, pra poder termos mais status e darmos mais dano e, enfim, refletirmos mais. Eu não sei como é que funciona isso. Enfim, eu não tenho um item aqui que cure Burn.
Ah, eu acho que isso aqui funciona, ok. Vou usar isso daqui na Makoto no Ryuj. Makoto, você se sacrificou pra curar o Ryuj, mesmo estando nessa forma. Ele vai dar o Almighty Damage agora. Não é esse o Almighty Damage que eu estava falando. Na verdade, é um dano muito mais perigoso que vem aí. Mas vocês já viram que se ele conseguiu dar isso tudo de Almighty Damage, é pra gente tomar muito cuidado no próximo. Agora eu vou dar block simplesmente, não tem que me preocupar de novo. Seria ótimo se eu tivesse uma persona com resistência ao Almighty Damage também, mas isso não existe, infelizmente. Aliás, seria muito roubado, então ainda bem que não existe de fato. Bom, Ryuj, com você agora. Eu não preciso tirar mais o burn de ninguém. Eu ia usar o turno dele pra tirar o burn da Makoto, mas ela não precisa mais. Então é com você, Mona. Use o Midiarahan. Por mais que isso consuma mais do seu SP, ele está aqui para ser usado. Então, eu não vou usar o Mona mais pra nada, a não ser Miracle Punch, Midiarahan e Block, essas coisas, porque... Oh, shit! Não, não deveria ter feito isso. Eu tirei o Macracarn dele, mas... Sinceramente, as minhas skills dão muito mais dano com skills físicas do que skills mágicas, então não tem por que eu ficar gastando meu SP com isso, eu posso guardar ele pra outras situações como buffs e debuffs. Enquanto isso, eu vou ficar dando one shot skills. Na verdade, eu não posso dar one shot skills, eu vou dar o Swift Strike ou o Bloodbath. Eu acho que o Bloodbath seria mais eficaz, porque o Swift Strike são light damage. Por mais que seja uma grande sequência, é muito difícil de acertar o Swift Strike nesse momento do jogo. O Swift Strike, ele parece que não escala muito com o luck dos inimigos, então... Ele ficou uma skill muito obsoleta agora no momento do jogo. Estamos quase chegando na metade da vida dele, cara. Aliás, no terço da vida dele. Falta muito pouco, e agora ele vai usar o Macracarn de novo. É difícil ficar narrando todas essas batalhas e skills e tudo mais, mas acho que eu tô fazendo um bom trabalho com isso até agora. Vou conseguir dar mais um bloco dessa vez. Bloodbath de novo, não tem por que eu ficar hesitando nisso, é o melhor dano que eu vou conseguir dar. O Ryuj tá com burn, mas eu não vou me preocupar muito com isso. Eu vou tentar dar o máximo de dano pra ele atingir logo a metade da vida. De novo, um terço da vida! Um terço da vida, não metade da vida. Já passamos da metade da vida, graças a Deus, senão eu estaria demorando demais. Agora sim. Estamos todos bem. Mas de novo, nem tudo são flores. O nosso ataque foi diminuído de novo. Então, eu vou apenas contar com o dano. Eu tô sentindo que eu tô quase chegando na metade da vida dele. Num terço! Eu estou quase chegando em um terço da vida dele. Por que que eu fico insistindo em falar metade? Mas, falta muito pouco a Cat. E assim que chegarmos num terço da vida dele, as coisas vão ficar realmente sérias agora. Por favor, me dê um... Ah, droga! Eu queria muito o Marco Kage agora pra poder garantir que eu teria ele no turno que ele entrasse com um terço de HP. Tudo bem, cara. Eu vou ter que me cuidar no próximo turno quando ele usar o Almighty Damage. Eu não lembro exatamente se aquilo acerta todos nós ou só eu. Ou pior ainda, se aquilo tem um aviso prévio ou não. Eu não sei se ele simplesmente usa quando chega em um terço de HP e eu não posso fazer nada. Então... É melhor eu garantir a saúde de todo mundo. Na verdade, só a saúde do Joker já seria ótimo. Mas como tá todo mundo em mais lençóis... eu vou usar o Beat Chain que eu consegui aqui mesmo no Palace dele. Foi muito agora que eu consegui esse Beat Chain no episódio anterior. Então, agora sim que estamos com uma boa situação de vida. O Mono, ele, na verdade, tá sem CP pra poder mandar o Midiarahan. Por isso que eu tive que usar isso. E o Marco Kage agora da Makoto só pra garantir no próximo Almighty Damage que ele nos der. Why are you looking at me like that? I've succeeded until now, all by myself. I don't need teammates. I don't. Cat, você sabe falar, já viu sua situação, olha só pra sua postura, cara, você já tá nas últimas. Mas ainda bem, ele deu o nosso aviso prévio que eu tava tanto querendo. Eu não tenho certeza se ele afeta todos nós com a próxima skill Almighty que ele vai nos dar, mas eu não tô nem aí, eu vou apenas entrar em modo de guarda com o Joker e com o resto da nossa equipe. Makoto, eu vou dar o Freydine, não, eu não posso dar o Freydine ainda, eu vou dar o Flash Bomb apenas. Dar o máximo de dano possível com o resto da equipe, enquanto com o Joker ele tem que sobreviver a isso. Aí vem ele, o Leviathan. Oh, meu Deus do céu, onde está aguenta o filme de Joker? Ok, tão bem. Nós estamos muito bem, na verdade. Se eu não tivesse bloqueado o costeiro, eu estaria morto, mas... Por sorte, eu estou muito bem. Junto com o Marco Kaja da Makoto e com o meu bloco, eu perdi metade da vida. Imagina se eu estivesse sem nada disso, mas... Ainda bem que nós estamos vivos. Agora, Mystery Seal vai para você mesmo, Mona. Assim você vai poder dar mais Midiarahan. Sem nos preocupar, eu tenho mais como dar 3 Midiarahans, maravilha. Consegui recarregar o que eu tinha precisado. Ele ainda está com uma cara Karn. É sério? Ah, tudo bem, não falta muito pra essa batalha terminar. Tracar de novo. Tudo bem, o Macracarn dele... Espera!
Ele tava com uma cara antes. Sim, ele tava com uma cara antes. Agora os padrões dele vão mudar, é verdade. Então agora com o Negative Pile. Droga, ele conseguiu dar os Fear no Mona. Isso é mal. Ok, eu vou manter o Rangda. Ele ainda tem o melhor set de skill, de resistência daqui que eu vou precisar com Repel pra tudo. Então, tudo que eu posso fazer é continuar dando danos normais com ele. Eu vou... Fuck, eu não posso dar nenhum tipo de dano nele. Ele tá com defesa pro Makarakarn e pro Tetrakarn. Eu vou apenas dar um dano de... Na verdade, eu posso nos curar, na real. Eu vou me curar, só me manter vivo aqui. É uma inteligente se fazer. Eu me esqueço de usar itens no turno do Joker, porque é tanta opção que o Wild Card nos permite. E caramba, não dá pra fazer nada, droga! Eu poderia usar esse turno pra poder dar algum item mais... eu vou usar o Zeodzine nele de qualquer jeito, assim eu tiro logo uma Krakarn desse cretino. E agora sim, oh shit, eu ia usar o Gardani, mas o Mona não tá numa boa situação. Boa, Makoto! Ok, era isso que eu precisava, mas o turno de Mona já era. Porém, Makoto, agora é com você. Você não vai poder usar o Flash Bomb, mas vai poder usar o Freydine à vontade. Então dê bastante dano nele. Eu tive que acabar saindo um pouco do jogo do Aket e tirar a barreira dele do jeito que eu disse que eu queria tirar. Mas estamos bem, eu espero. O Mona não está bem, na verdade. Mas eu tô surpreso que a gente conseguiu sobreviver a isso. E tá todo mundo numa situação de vida até que muito boa. O Ryu de desviou uma maravilha. Eu tenho block e a Makoto tomou muito pouco dano porque ela tem resistência. Ok. A situação aqui está mais do que favorável, pra ser sincero. Essa batalha já está nas nossas mãos. Eu só tenho que tomar cuidado com o próximo Leviathan que ele pode dar. Ele pode dar esse Leviathan de novo a qualquer momento. Eu não acredito que ele tenha charge, então... Mesmo que ele tenha charge, eu acho que não faz nenhum efeito em um Almighty Skill, então, deixa pra lá, eu acho que não tem problema. Bom, Ryuji... Droga, cara, você... fuck, eu vou ter que usar um item de SP, não tem como. Na verdade eu posso... eu vou ter que usar um item de SP. Eu ia entrar em modo de guarda, mas... Não tem porque eu perder meu turno fazendo isso, eu vou... vou ter que usar Mr. Steel no Ryuji. Eu não queria usar esse item é muito bom, ele finalmente acabou, e não tem como eu comprar mais, assim, de graça, sabe? Eu peguei ele, peguei 20 dele, na verdade, no shopping da TV. O único que eu consegui achar foi numa máquina de vendas em Akihabara, eu acho. Mas isso não importa agora, a gente tava contra o Black Mask, eu tô discutindo sobre o que eu achei em Akihabara, é sério. Eu queria estar em Akihabara, pra falar a verdade, mas estamos contra o Black Mask em nossas frentes. Eu vou entrar em modo de guarda, porque eu não sei o que aguarda. Depois do que ele disse agora, eu tenho medo do que isso pode significar. Na verdade, eu não sei o que ele disse, ele não falou nada, ele só tava olhando pra mim e rindo. Bom, matar o Kage agora, porque depois desse turno, eu vou estar sacrificando o Ryuji. Eu não sei se eu tô sacrificando ele, na verdade, porque eu não sei se ele vai dar uma Almighty Skill que acerte todos nós, ou se ele vai repetir o Leviathan, eu não lembro todas as skills que ele possui. Ele vai repetir o Leviathan e vai de novo em mim. Dessa vez, se eu tivesse algum escudo, shit. Droga, cara, se existisse alguma skill pra refletir o Almighty Damage que ele nos desse... Seria o fim do Aket. Mas ela vê que eu tô numa boa situação aqui agora. Eu poderia usar... Eu não posso usar o Swift Strike. Merda. Eu vou usar então uma Bufula. Não vai dar muito dano, mas... pelo menos é algum dano. E agora sim. Eu posso dar o Megaton Rage? Não posso. Mas que raiva! Tudo bem, Ryuji. Só deu dano mágico nele. Deu seu Zeodine. Caramba, eu queria muito poder derrubar esse cara logo com um dano físico. Isso seria muito mais fácil. Mas é melhor garantir agora a vida do Joker. Eu tenho alguma coisa que cure totalmente? Não, eu não tenho, na verdade, mas... Shit! Ok. Eu vou apenas curar o Joker e manter ele numa boa situação de vida. Eu vou usar o turno do Mono e dar uma conta pra isso, já que ela é a próxima. Hold shit, eu me confundi aqui nos comandos, nos controles e... Agora sim! Ataque Merrick vai pra você, Joker. Faça um bom uso disso. E faça de novo um bom uso desse ataque América. Eu quero você com a vida toda. Por mais que não fosse necessário dar 200 de HP, você já tava com quase, sei lá, 3 quartos de HP, mas eu queria manter você full health pra ter certeza e tudo mais. Brave Blade, quem vai acertar agora com esse crítico? Holy shit, é o Ryuji! Droga! Droga, não podia ter morrido agora. Também que... fuck, o maior problema nisso não é o Ryuji morrer. Eu poderia ressuscitar o Ryuji a qualquer momento. O problema é ele ter um turno extra pra poder dar o Desesperation. Agora sim, eu tô desesperado. Essa piada foi horrível, podem ignorar. Eu não posso tirar o Desesperation dele de jeito nenhum. Que é uma pena, cara. Fuck, essa batalha tá prestes a acabar, cara. Seja pro meu lado ou pro dele, eu tenho que ter certeza que ele não use o Leviathan enquanto estiver com o Desesperation. Eu acredito que ele dure 3 turnos. Então, eu preciso ter... o máximo de dano possível pra talvez matar ele antes dele ter a oportunidade de usar o Leviathan em mim.
É melhor que nada, cara. Eu tenho que tentar. Eu tenho escudo pra poder usar, mas esses escudos não bloqueiam Almighty Damage. Na verdade, se ele usasse alguma outra esqueminha, eu poderia só refletir. Eu vou tentar acertar. Eu vou usar esse physical alignment no Mona, esperando que ele vá dela uma skill física no Mona pra poder derrubá-lo. Então, se isso der certo, será o fim do Aket. É um tiro no escuro, eu sei, mas é melhor arriscar do que não tentar nada. Ele vai dar uma caracana agora, que significa que a próxima skill que ele vai usar provavelmente é o Negative Pile. Não, é uma Riga. É verdade, ele mudou os combos. Eu tinha que tentar acertar, na verdade, porque agora fica tudo completamente aleatório. Fuck, o Mona acabou de gastar meu physical alignment. Então, eu acho que com esse dano... Não, ainda não. Tudo bem. Agora... Ai, o Skull não tem como dar dano. Fuck! Ok. Eu vou ter que contar com o dano da Makoto. Eu vou ressuscitar o Mona. Calma, o próximo é a Makoto. Droga. Não tem jeito. Eu vou ressuscitar o Mona com o Mona. Eu vou tentar dar algum dano no Aket e tentar terminar essa batalha. Evitar que ele use o próximo Leviathan com esse Desperation em mim. É a única chance. Se ele conseguir acertar o Desperation em mim, é o meu fim. Não tem como. Eu não vou gastar esse pelo Mona agora. Por mais que a batalha já esteja acabando, eu vou dar o Takemeric ao vivo pra todos nós. Pra tentar deixar o jogo com vida máxima e rezar pra que ele não use o Leviathan. Makoto, pelo amor de Nyx, aumenta a nossa defesa. E você sabe muito bem o que isso significa. Que agora é o turno do Aket. Ai, por favor, não use o Leviathan, não use o Leviathan, não use o Leviathan. Nosso ataque... Espera! O próximo ataque dele vai ser o Leviathan! Droga, é o turno do Joker agora, o que que eu faço? Shit, eu deveria entrar em modo de guarda. É melhor entrar em modo de guarda, eu vou deixar isso pros meus companheiros de equipe. Aket, você diz não precisar de companheiros de equipe, mas eu tenho certeza que graças aos meus companheiros aqui do meu time, eu vou conseguir dar um fim a você. Mona, não! Tá, ignora o Mona. Tenho certeza que com a Makoto, minha companheira de equipe, o seu Flash Bomb será o seu fim! You ready to call it quits? I know. I've had enough. You're so lucky. Lucky to be surrounded by teammates who acknowledge you. And once Shido confesses his crimes, you'll all be heroes. As for me, people will find out my past deductions were just charade. My fame and trust will vanish. I see. So you were turning people psychotic, then solving the cases yourself. And you did that by joining forces with Shido. In the end, I couldn't be special. Dude, you're more than special. It pains me to admit, but your wit and strength far exceeds ours. We only defeated you by teaming up. I was honestly envious of your natural ability. It was frustrating to see how much my sister trusted you. I have no intention of forgiving you for what you did to my father, but I sympathize with you. I wholeheartedly understand wanting to get back at the adults who took from you. But when you gained the power to fulfill that desire, you only used it for your own self-benefit. If you have the ability to use multiple personas, you probably have the same talents as Joker. But because you went through life alone, the power you awakened was fueled by lies and hate. Still, you thought that was enough, right? That part I totally get. You excelled at everything over us. Yet that was the one thing you lacked. All right, let's go back and get that calling card ready. We're gonna take Shido down. What are you gonna do? It'd be a problem if you kept getting in our way. Want to come along and help us settle things? Are you all idiots? You should get rid of me if you don't want me getting in your way.
You all are truly beyond my comprehension. Akechi? Another one? Wait, is he... That's... Shido's cognitive version of Akechi! I'll deal with the rest of you later. Captain Shido's orders. He has no need for losers. Well, this just moves the plan up a little. He was going to get rid of you after the election anyway. What? Did you truly believe you'd be spared after all the murders you undertook? Don't tell me. Were you actually feeling good about having someone rely on you for once? Oh, by the way, the captain says it's time you receive retribution for causing the mental shutdowns. What the hell, man? That bastard's the one who put him up to it! I see. I was wondering how he'd protect himself if I used my power to tear through his palace. Turns out you're how. So he's making a puppet kill me. Sounds like something he'd do. That's right. I'll do anything. But look at yourself. You're the true puppet. You wanted to be acknowledged, didn't you? To be loved. You've been nothing but a puppet from the very beginning. You little... So this is how Shido thinks of Goro Akechi? It's too horrible. It's still not too late. We can change his heart together. Even if he's your father. No, because he's your father. What's all this nagging about? Want me to take care of you first? No, he's not alone. He has shadows too. You know what? I'll let someone volunteer to take his place. Who knows? You might delay his death. Damn you! You guys are all about doing things for others, aren't you? Oh, that's just the same as me. I'm going to take all the blame for our captain. I'll die for him too. This is what Shido thinks of Akechi-kun? Even after making him help with the murders? Here. I'll give you one last chance. Shoot them. I was such a fool. Yes. That's the you our captain wishes to see. Don't misunderstand. You're the one who's going to disappear!